economia de cerca de 20 mil reais por mês. Foi isso que o dono dessa loja de material de construção conseguiu depois que instalou duas usinas fotovoltaicas que geram energia solar para abatimento em quatro contas. Aqui na loja nós tivemos 260 placas instaladas, onde nós temos uma usina na loja e temos outra usina no nosso centro de distribuição. Usa na loja, no nosso centro de distribuição, na transportadora e também na residência. A procura por projetos residenciais de geração de energia solar mais que dobrou de janeiro a maio desse ano, de acordo com um portal que vende equipamentos e serviços para geração fotovoltaica. Os aumentos constantes do preço da conta de luz, somados a pessoas gastando mais energia em casa, já que muitas passaram a trabalhar em home office, estão entre os motivos do crescimento. Com o preço da energia nas alturas, muita gente que mora em apartamento gostaria de ter acesso à energia solar. Só que a maioria dos condomínios não tem espaço para a montagem das placas. É por isso que muitas famílias estão se unindo e montando uma mini usina em uma casa ou até mesmo em uma chácara de um parente. Com isso, é possível gerar energia. Os créditos serão usados em várias residências para abatimento nas contas de luz. Nós temos um cliente que é uma família de cinco irmãos, onde eles têm um sítio em Bela Vista e eles todos moram em apartamento. E aí eles optaram por construir a usina lá, um abatimento de contas de aproximadamente R$5 mil. E aí eles vão automaticamente deixar de ter esse custo pagando somente uma tarifa mínima de R$100. Igor tem uma empresa que instala usinas de energia solar. Para ele, desde agosto do ano passado, a procura tem crescido bastante. Também por produtores rurais. Ele usa o pivô em etapas do ano e automaticamente ele já tem aquele crédito na unidade consumidora dele junto à concessionária para amortizar a conta dele de energia. Então é muito vantajoso, ele vai continuar pagando a conta de energia tarifa mínima. Existem dois sistemas de energia solar. O on-grid, conectado à rede elétrica, é o mais usado atualmente. É possível montar uma usina a partir de R$8 mil. Toda energia que é gerada é utilizada no local e aquilo que for sobrar, aquela energia que sobrar, ela vai voltar para a concessionária. Nós chamamos isso de sistema de compensação de energia, ou seja, gerou energia, utilizou ela instantaneamente, o que sobrou ela volta, vai para a Enel e no final do mês ela é creditada de volta em forma de quilowatts, né, onde é abatido, onde tem aí a conta de energia, ela reduzida apenas para a tarifa mínima. Já o off-grid, sistema não conectado à rede elétrica, que armazena energia solar excedente em baterias, para ser utilizado quando não houver produção, se mostra muito interessante quando falta a luz. Só que ainda não tem muita aceitação por conta do preço e porque a vida útil das baterias é em média só de 3 anos. Novas, como as usadas em carros elétricos, devem se tornar mais comuns nos próximos meses e fazer o sistema mais vantajoso, principalmente para quem fica vários dias sem energia elétrica na zona rural. A Heloína também tem uma empresa de instalação de usinas fotovoltaicas e confirma o aumento da procura por esse tipo de energia. Ela diz que o crédito para esse serviço está muito acessível. Vários bancos têm linha específica para energia solar. Tem bancos que nós temos de 30 dias a 90 dias até a 3 anos de carência para se iniciar o pagamento, com taxas que elas vão de 0,99 a 1,3. Então a facilidade para se colocar energia solar é muito grande. Muita gente imagina que as placas de energia solar têm que ficar no alto para captar melhor o calor do sol. Nada disso. É por segurança. Como elas não são baratas, precisam ficar bem presas. As estruturas são fixadas, a estrutura solar é fixada na estrutura da casa, na estrutura da madeira do telhado, e logo após vamos fixando todos os módulos solares no seu telhado. Essas placas foram colocadas na casa da Cleide. Eu resolvi ter as placas, né, solar, porque o nosso alto custo de energia de hoje, então resolvi gerar minha própria energia. E lembra do exemplo da empresa de material de construção que mostramos no início da matéria? O investimento será pago em 12 meses, com o que vai se economizar nas quatro contas de luz. E a duração, sem acréscimo de novas placas solares, é de mais de 20 anos, sem contar que se trata de uma energia limpa. Além da economia que tem realmente devido ao consumo,
Tem também a questão da sustentabilidade, que realmente é para você não ter essa situação de ter uma energia suja, né? Você tem uma energia limpa, você tem uma coisa com a melhor qualidade.